Tudo tranquilo. Eu queria falar com a senhora sobre a questão lá da denúncia que foi feita pelo Zé da Academia, envolvendo a questão da investigação da polícia, do portal. Então, eu queria saber uma posição da senhora então, a respeito. Então, eu não recebi ainda, certo, um comunicado, e eu preciso, quando eu receber, saber do que foi que eu estou sendo acusado. Teve alteração no portal? Então, eu preciso ver o que foi que ele está me acusando. Só não tem conhecimento? Certo? Não tem, porque eu ainda não fui convocado. O Ministério Público vai abrir uma outra investigação na esfera civil contra a senhora. Como é que então, você vai ver? Eu não sei. Eu não estou sabendo de nada. Sim. Entendeu? Então, você chegou a conversar com o governo, alguma coisa? Não, com o secretário, não. Prefeitadinho, com o Zeca Moreira, Moretti? Porque como eu ainda não fui, né? A gente espera receber para ver, né? Como é que a senhora classifica essas denúncias, essas acusações? São infundadas? Então, eu preciso ver do que é que ele está me acusando, né? Para mim saber do que é, para mim analisar, ver direito, né? A senhora foi surpreendida? Porque com eu tô... Qualquer coisa, né? Tem um advogado meu, né? A senhora foi surpreendida com as denúncias? Então, sabia? Eu fui. Então, tá bom. Muito obrigado, viu?